Olá, bem-vindos ao canal Eva Criativa. Eu estou começando agora, então nós vamos começar hoje uma sequência de vídeos. É um jogo de banheiro. E esse jogo de banheiro vai ter que ser dividido em algumas etapas, tá bem? Então, eu sei que tem vários vídeos por aí de cachorrinho, de bichinho, mas cada um tem seu modo de fazer. Então, uma amiga, ela pegou uma encomenda e ela me mostrou a foto e ela quer uma encomenda dessa foto aí. Então, nós vamos lá, tá? Eu vou ensinar para vocês. Já que eu vou fazer e gravar. Tá bom? Vai que interessa a vocês. Se vocês gostarem, vocês deixem seu gostei, vocês compartilham, deixem seu comentário. Se você quiser fazer e mostrar no meu Instagram, Eva Muito Criativa, pode ir lá que eu vou responder, eu vou ficar muito feliz, tá? Em ver o seu trabalho, em ver o meu trabalho pelas suas mãozinhas, tá bom? Então, é um jogo de banheiro chamado Cãozinho Fofura. Então, eu vou usar o alvejado, não vou usar o branco, é alvejado, ele fica bem mais alvo. Claro, né? O nome já diz. Mas você pode fazer também com o cru. E eu vou usar também aqui o... Eu vou usar o bege. Eu escolhi esse bege aqui. Deixa eu ver se eu vejo a numeração dele. A numeração dele. Aqui. Ele não tem numeração direito. A cor 31A, lote 2897. Acho que é isso, tá? Então, dois cones desse vai dar para fazer o tapete da pia, o tapete do pé do vaso, a tampa do vaso e a caixa acoplada. E ainda vai sobrar. Tá, e vamos fazer também. Eu esqueci de pegar ali. Vamos fazer. Eu tenho um fechado que eu ia mostrar a numeração. Vamos fazer com rosa, porque é para o quarto de uma menina, para o banheiro de uma menina. Então, vou usar fazer os detalhes em rosa, mas você pode fazer os detalhes em azul, detalhe em mesclado. Marrom mesclado fica muito lindo. Usa a tua criatividade, vai ficar muito lindo, muito show de bola. E o vermelho, claro, o vermelho que nós vamos precisar para fazer a língua do cãozinho, né? Que todo cãozinho tem a língua, tá bom? Então vai ser dois ossos, um osso é para a um osso é para o tapete da pia e o outro osso é para o tapete do pé do vaso, tá bom? Na tampa do vaso só vai o rostinho do cachorro e na caixa acoplada também, tá ok? Então nós vamos começar com a primeira parte do osso. Então eu gostaria que vocês prestassem bastante atenção porque as duas primeiras carreiras elas são decisivas para o segmento do vídeo, tá bom? Se você fizer as duas primeiras carreiras corretamente, o resto vai seguir de boa, tá? Então vamos lá. Vamos fazer, eu gosto de fazer assim, tá? Vamos fazer 75 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75. E agora? Agora nós vamos cortar. Corta para deixar um espaçozinho. Não se preocupe com essa ponta. Puxa. Quando você puxa, diminui um, tá bom? Agora o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar o lado direito e nós vamos conferir sem ser o lado do nozinho que ficou, ó, porque nós puxamos, diminui um, tá? Então vamos fazer o que dá para crochetar. Então vamos conferir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, eu vou meter a minha agulha aqui no 11º e eu vou puxar o fio. Não se preocupe com a pontinha que vai ficar, tá bom? Agora nós vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vamos cortar o fio. Puxa. Isso, diminui um, tá? E vamos aqui ao outro lado. A mesma coisa, tá? O que que eu vou fazer? Tá. Primeira correntinha é essa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu vou meter aqui na 12ª. Eu vou puxar o nozinho. E eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não vou fazer 11, por quê? Porque eu não vou cortar. Daqui eu já vou levantar ponto alto. Então, vou fazer 3 correntinhas que equivale ao primeiro ponto alto. 1, 2, 3. Aí, eu venho aqui na 4ª correntinha e faço um ponto alto. Vamos fazer aqui 9 pontos altos, tá? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E agora? Sobrou um. Sobrou. Fazer o quê, né? Sobrou um. Olha só. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar uma laçada, vou meter aqui no último, vou tentar fazer um ponto alto, não vou terminar. Pego outra laçada. Tá vendo aqui onde nós enfiamos o fio? Nós vamos fazer outro ponto. Puxa e não termina. Pegamos outra laçada. Já vamos escondendo essa ponta aqui. E o primeiro desse lado aqui, nós vamos fazer outro ponto alto. E não vamos terminar. Agora temos 3 pontos inacabados. Vamos pegar uma laçada, vamos puxar. E ficou um ponto triplo. E agora nós vamos levar direto aqui, ó. Aqui. Tá?
Quando chegar aqui, eu volto. Tá, voltei, meninas. Olha. Aqui, começamos aqui, fizemos um ponto triplo aqui, viemos direto aqui. Tá, aqui chegou, falta a última carreira, tá vendo? A última carreira, então eu vou fazer outro ponto triplo. Começa um ponto, mas não termina. Pega a laçada para começar outro ponto, mexe aqui onde nós metemos o fiozinho. E o primeiro desse lado aqui, nós vamos fazer outro. E agora nós vamos terminar os três de uma vez. Pronto. Agora nós vamos fazer aqui. Eu não vou pausar porque é para vocês verem, tá bom? Um. Dois. Eu tô tentando devagar, que é para ver se vocês enxergam bonitinho e para ver se vocês compreendem, tá bom? Porque não por mim, talvez nem por você que já sabe fazer há muito tempo, mas tem as coleguinhas iniciantes, tá bom? 4, 5, tá vendo? Tô tentando ir devagar, tá? 6. Sete, oito e nove. E agora o que vai acontecer? Agora eu preciso colocar junto com esse nono ponto aqui, eu preciso colocar aqui dentro mais 6 pontos para mim virar e mais o primeiro aqui. Porque aqui também vai ter que ter 9. Então, o que vai acontecer? Precisa ter 8 pontos aqui dentro deste buraquinho. E vai dar para colocar. Vamos lá? E nós já vamos escondendo esse fio aqui. 2, 3, 4. Seis, sete e oito. Pronto, nós viramos e já fizemos o primeiro dessa carreira aqui. Então, vamos continuar, tá? Um, agora dois, opa, dois. 3, 4 e 5 e 6 e 7 e 8 e 9. Tá. Fizemos 9, né? Então agora nós vamos fazer. Aqui é o último, vamos fazer o último. Mas não vamos terminar. E aqui onde nós enfiamos o fio, nós vamos começar outro, não vamos terminar. E no primeiro dessa carreira aqui, opa, tá muito folgado. Primeiro dessa carreira aqui, nós vamos começar um. E agora vamos terminar os três de uma vez. Um ponto triplo. E vamos fazer aqui novamente 9 pontos. Vamos fazer 6 para virar. Aqui 9 pontos. Aqui um ponto triplo. Aqui segue novamente até o penúltimo ponto. Aí fazemos novamente um ponto triplo.
Aí fazemos aqui 9 pontos, fazemos 6 para virar, fazemos 9 desse outro lado, fazemos um ponto triplo aqui nesse canto e fazemos 9 aqui e completamos com 6. Quando chegar aqui, eu volto com vocês, tá bom? Só para o vídeo não ficar muito grande. Bom, bebês, voltei. Como eu havia falado para vocês, eu comecei aqui, aí eu vim e fiz um ponto triplo aqui, porque na verdade o osso não é assim, né? Para ele ir arredondando, tem que fazer assim. Então eu fiz 9 pontos altos, um ponto triplo, aí eu preenchi aqui, fiz novamente um ponto triplo. Fiz 9 pontos altos. Quando eu fiz 9 pontos altos, eu fiz 6 pontos dentro do nono ponto alto para virar. Fiz o primeiro aqui, aí fiz novamente 9 pontos altos. Fiz outro ponto triplo. Depois do ponto triplo, 9 pontos altos, 6 pontos dentro para virar. 9 pontos altos, 3 pontos juntos, que é um ponto triplo. Preenchemos aqui, ó, direto. Fizemos novamente um ponto triplo, 9 pontos altos, 6 pontos para virar, 9 pontos altos, um ponto triplo e 9 pontos altos. E agora fizemos, tem um aqui e outro aqui, faltam os 6 aqui de dentro. Então, vamos completar. Dois, dois, três, quatro, cinco e seis. Então, fechamos aqui com ponto baixíssimo, tá bom? Fechamos com ponto baixíssimo. Olha como ficou. Tá? Agora nós vamos levantar aqui 8 pontos altos. 8 pontos altos. Vamos lá. 3 correntinhas equivale a um ponto alto, então esse é o primeiro. Segundo. Terceiro. Quarto. Quinto. Sexto. Sétimo e oitavo. Não, aqui. Coloquei no mesmo. Oitavo. Pronto. Esse lado já foi. Agora vamos fazer novamente um ponto triplo. Sempre até o final. Temos que ter esse ponto triplo, que é para ajeitar bonitinho, arredondar o ossinho, tá bom? Então, esse ponto triplo, ele tem que haver. Ele é o último daqui, o do meio e o primeiro daqui, tá bom? Olha aí. Aí faz o ponto triplo e vamos dar sequência. Quando eu chegar mais na frente, eu volto de. Bom, bebês, voltei. Olha só. Vamos pegar o último, nós vamos fazer o canto, tá? Não vamos terminar. Esse é o do meio e o primeiro do outro lado. E não vamos terminar. Agora, nós terminamos e ficou o ponto triplo.
que vai acontecer? Nós vamos fazer dois. Se tiver muito rápido, vocês deixem no comentário que o próximo eu prometo que eu maneiro, porque eu sou uma bênção para fazer rápido, mas eu estou tentando fazer mais devagar para vocês prestarem atenção, tá? Por causa das iniciantes, tá bom? 3, 4, 5, 6, 7 e 8. E agora? Agora nós fazemos assim. Esses 6 pontos altos que foram feitos aqui dentro, nós vamos casar eles para eles não ficarem sozinhos, tá? Quer dizer, ponto duplo. No mundo do crochê não existe ponto casado, existe ponto duplo, tá? Mas nós vamos casar eles, vamos fazer ponto duplo. Então vamos lá. Primeiro ponto duplo. Segundo ponto duplo. Terceiro ponto duplo. Quarto ponto duplo. Quinto ponto duplo e o sexto ponto duplo. Se eu fiz tudo certinho, vai dar certinho as contas. 1, 2, 3. Ai, meu Deus, devagar. 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Agora vem, vamos fazer o canto, tá? Nós vamos fazer o último aqui, o do meio e o primeiro desse lado, e vamos casar novamente aqui essa ponta, os 6 pontos altos. Vamos vir fazer aqui um ponto triplo. Vamos fazer aqui direto um ponto para cada ponto de base. Vamos fazer um ponto triplo aqui. Sempre vai ter o ponto triplo aqui, aqui e aqui. Aqui, aqui e aqui, que é para poder ajeitar, para ficar bonitinho, tá bom? E aqui nós vamos fazer nessa carreira, nós vamos casar os 6 pontos altos. Nós vamos fazer ponto duplo nos 6 pontos altos. Então, se eu tinha 6 pontos altos, nessa carreira eu vou ter 12 pontos altos, tá bom? E no final nós nos encontramos, tá ok? Bom, bebês, voltei. Olha só, já estou na terceira carreira. Eu iniciei aqui, lembra que nós casamos os pontos, os 6 pontos que nós fizemos para virar? Então, agora não temos mais 6, temos 12. Agora, aqui eu fiz para vocês verem que continua a mesma coisa. Olha, o último ponto dessa carreira aqui, nós vamos fazer um ponto alto, não vamos terminar. O ponto do ponto triplo nós vamos fazer também, não vamos terminar. E o primeiro ponto deste lado aqui, que é da ponta, nós vamos começar e agora nós vamos terminar eles juntinhos e vamos fazer sempre, como eu falei, sempre um ponto triplo nesses 3 cantos. Aqui nesses 3 cantos, depois eles vão ajeitar, senão ele vai ficar assim, ó.
aí não vai prestar, entendeu? Temos que fazer, temos que arredondar eles, tá? Então, vamos seguir com ponto alto, um ponto alto em cima de cada ponto de base. Desculpa, eu tô indo rápido, desculpa, é o costume, costume. Tá. Tenho que ir devagar, devagarinho. Aí, não tem esse ponto casado? No meio do ponto casado, eu vou colocar outro ponto casado, outro ponto duplo. E vou colocar entre um ponto duplo e outro. Tenho que aprender a falar ponto duplo, eu não sou matuta. Quer dizer, eu bem sou, mas tenho que aprender a viver na cidade. Falar a linguagem do crochê corretamente. Olha só. Vê se você entendeu. Vê se dá para você entender. No meio do ponto casado, no meio do ponto duplo, façamos outro ponto duplo. Entre um ponto duplo e outro, vamos fazer um ponto, tá? E no meio do ponto duplo, outro ponto duplo. Aí vai ficar, como eu gosto de falar, um solteiro, um casado e um solteiro. Um casado e um solteiro. E assim até chegar no final aqui dos 6 pontos casados, tá bom? Ponto casado, ponto duplo, tá? Fica um ponto duplo e um ponto sozinho. Um ponto duplo. Um ponto casado e um ponto solteiro, eu acho que mais bonitinho, tá? Então, vocês entenderam? Então, quando eu vou fazer, olha só, que legal que tá ficando. Olha aí, tá arredondando legal, legal. E, olha aí. Olha, um ponto duplo casado e um ponto sozinho, entre um ponto duplo e outro. Aí em cima do ponto duplo, olha, no meio do ponto duplo, nós vamos fazer outro ponto duplo e outro ponto sozinho e outro ponto duplo e outro ponto sozinho, tadinho, e outro ponto duplo. E outro ponto sozinho até terminar. E assim sucessivamente. Aqui o ponto triplo nos cantos. Aqui vamos fazer a mesma coisa. Um casado e um solteiro. Desculpa. Um casado e um solteiro. Aqui o canto. Vem por aqui. Segue aqui um ponto alto para cada ponto de base. Aqui vamos fazer um ponto triplo, vem, aí vamos fazer um casado, um solteiro, um casado, um solteiro. Aqui, um ponto triplo aqui no meio. Aqui, para finalizar, um ponto casado, um ponto solteiro. E vamos nos encontrar aqui, ok? Bom, meus bebês, olha só. Esqueci de falar para vocês da agulha toda vez, esqueça, né? Agulha 3,5, tá? Barbante número 6. Ai, que horror. Olha só, como já está perfeitinho o nosso ossinho. Agora é só seguir. Então, eu cheguei, eu finalizei aqui, tá? E eu vou cortar o barbante. E eu vou arrematar e eu vou começar daqui, porque fica melhor para arrematar depois, tá bom? Porque depois ele vai chegar aqui no canto, aí fica ruim. Então, eu vou começar daqui. Eu gosto assim, não sei você, mas eu gosto assim. Então, eu vou arrematar, vou começar daqui. E eu vou encerrar esse vídeo por aqui, porque o próximo, ele já vai vir com os detalhes, que esse osso, ele é lindo, lindo mesmo, tá bem? Então,
O tapete é isso aqui. Os três pontos juntos, que chamo ponto triplo, aqui, aqui e aqui. Aqui, aqui e aqui. Sempre, sempre, não muda, tá? Agora, aqui é seis, começamos com seis pontos para virar. Depois casamos os pontos. Ficaram 12 pontos, né? Cada ponto ganhou um pontinho, ficou 12 pontos. Nessa terceira carreira, ela ficou um ponto casado e um solteiro, um casado e um solteiro, um ponto duplo e um ponto sozinho, um ponto duplo. Na próxima é um ponto duplo, dois pontos. Quem é acostumado fazer tapete oval, tapete redondo, sabe do que eu estou falando. É a mesma coisa. Aqui, aqui, aqui e aqui, tá bom? Vamos fazer assim. Onde tiver o ponto duplo, nós vamos fazer o ponto duplo. E entre um ponto duplo e outro vai aumentando. Olha, aqui é um, na próxima são dois, aí três, quatro, cinco, sendo que aqui são nove carreiras no total, nove, tá? Nove carreiras aqui, tá? Nove carreiras de ponto alto e vai ficar lindo. E depois eu vou fazer uma de ponto baixo, ponto sobre ponto, sem aumentar nem diminuir, para segurar o ponto para ficar bonitinho, tá bom? E eu volto no próximo vídeo para mostrar para vocês, ok? Muito obrigado a todos que assistiram até aqui e tchau, tchau.